Olá, bom dia para todos. Espero que todos estejam na santa paz de Deus. Estou falando bom dia porque aqui ainda é de manhã. Não é muito cedo, mas é de manhã ainda. E hoje eu vou mostrar para vocês. Vou fazer um caldo de mocotó, tá? Aqui, ó, o valor que eu paguei no quilo, ó, R$ 9,95. O valor do quilo, tá? Aqui já deu mais de um quilo. Eu comprei quatro peças. Por quê? Porque eu tenho umas pessoas que vão querer. Então eu já vou fazer porque eu sei que eu vou ter que dar um pouco, né? Então a gente já faz mais. Aqui, vou abrir para vocês e mostrar como que veio. Ó, é assim, é o pé do boi, né? Canela aqui, o pé. Aí o açougueiro corta assim, dessa maneira, e aí a gente chega em casa e corta assim, só separa. Ó, tá? Não vou cortar tudo esse aqui, porque eu já tenho um cortado ali pra mostrar. Ó, tá? Aí esse aqui é o tutano, ó, vocês conseguem ver aqui, ó? Esse é o tutano. Aqui é tutano, ó. Belezinha. O que que eu faço? Qual que é o meu processo de fazer o cozimento? Eu corto tudo, coloco aqui de molho numa bacia com água e coloquei aqui um copo de vinagre, tá? E deixo aqui uma meia hora o vinagre, porque o vinagre vai fazer sair todo o cheiro que tem, sabe? Toda a impureza, mas mais aquele cheiro forte que tem de osso. De tutano, ó, olha esse aqui, ó, tá até saindo já, ó, vendo? Então vai ficar de molho aqui, eu vou cortar tudo, vou deixar de molho por meia hora, tá? E depois aqui, vamos filmar aqui, ó, mostrar pra eles aqui. Aqui tem uma panela já grande, ó, fogo já tá bem aquecido aqui, e uma panela grande com água. Depois que ele sair do molho com a água e o vinagre, eu vou colocar ele aqui para ferver aqui na água. Aí ele vai ficar aqui, ele vai ferver até soltar tudo, tá? Essa outra panela aqui a gente já vai deixando aqui com água, essa outra, ó, que é para quando for evaporando aqui saindo, aí a gente vai colocando água para aquecer, tá bom? Então já já eu volto para mostrar para vocês. Daqui meia horinha eu mostro para vocês o cozimento do mocotó. Olha, gente, aqui já se passou meia hora que tá de molho aqui no vinagre, ó. É bastante, viu, gente? Mas todo mundo vai comer, então vocês não se assustem, não, tá? Mas dá para fazer com uma peça. Tranquilinho, dá para fazer na panela de pressão. Eu vou fazer aqui no fogão a lenha, mas se você quiser fazer na panela de pressão, só seguir os passos e fazer na panela de pressão, tá? Deixar uma hora na panela de pressão e vai dar certinho. Então vamos lá. Depois de meia hora que ficou aqui, ó, eu vou fazendo isso aqui, ó. Eu vou pegando e vou enxaguar na água limpinha. Tiro o gosto, né, do vinagre, esse cheiro, ele tem um cheiro. Na hora que você cozinha, se você não lavar bem, ele fica um cheirinho estranho, sabe? Então aí passando no, deixando de molho, limpando, lavando numa outra água, acaba tudo aquele cheiro. Aí eu vou lavar tudo, mostra aqui, é bastante, ó. Vou lavar tudo e já volto mostrando para vocês que eu vou colocar na panela, tá bom? Ó, voltei. Vou aqui, ó, tá vendo que a água já tá levantando fervura aqui, né? Então já ficou de molho, já colocamos de molho no vinagre, já lavamos, deixando tudo limpinho. Olha o fogo. Aí, colocando. Bonito, viu, gente? Eu vou deixar ele aqui ferver
por 40 minutos. Ele vai ficar aqui ferver, não. Ele vai cozinhar aqui por 40 minutos. Eu não jogo mais a água fora. Ele vai, nós vamos fazer o caldo aqui nessa própria água, tá? E não vai mais ser jogado fora, nós vamos aproveitar. Então, já tá tudo bem lavadinho. Depois de 40 minutos que ele ficar aqui, eu vou aumentar o fogo aqui do fogão. Do fogão a lenha, né? Aumento o fogo e deixo ele cozinhar. Depois de 40 minutos que ele tiver aqui cozinhando, aí nós vamos começar a temperar, porque aí ele ainda fica mais uns 40 minutos, né? É demorado, mas isso aqui tem que ser bem cozido, tem que ser bem molinho, né? Eu não gosto de... Eu tomo só o caldo. Não gosto muito de comer as coisinhas assim, sabe? Os corinhos, tutano, olha que coisa mais linda. Acho bonito, mas eu não sou de comer, eu gosto mais do caldo. A gente vai deixar bem temperadinho, bem molinho, porque tem gente que gosta de comer, né? Meu marido gosta de comer, meu esposo, os amigos gostam de comer isso aqui. Então, a gente faz bem feitinho. É isso aí, agora eu vou tampar a panela, chegar o fogo, aumentar o fogo aqui, ó. Chegar fogo nele e deixar aqui cozinhando. O processo é só esse, deixar cozinhar. Depois a gente vem com o processo de tempero e deixar cozinhar mais um pouco. Espero que vocês gostem. Vamos lá. Olha, gente, aqui voltamos, ó. Vocês estão vendo, tô cozinhando. Ó. Começou a soltar do osso, ó. Olha lá. Começou a ficar cozinhar. Aqui já tem uma meia hora já que a gente tá aqui, tá? O que eu vou fazer agora? Ele tá juntando ali, ó, uma gordura. Tá vendo? Então eu venho aqui, ó, com a concha e vou tentando tirar um pouco essa gordura pra não ficar muito gordo, sabe? Pra não passar mal, isso aí depois eu jogo fora, que isso aqui não vai servir pra nada, não. Não é coisa boa pra ir pro organismo nosso, né? Pra ingerir. Então já venho aqui, ó, vou tirando. Eu vou tirar o máximo que eu conseguir aqui. E eu já volto pra mostrar pra vocês que eu já coloquei a panela aqui, ó, do lado. Não tem nada, mostra aqui. Não tem nada, mas é aqui que nós vamos fazer o nosso tempero e já vamos passar dessa panela pra cá, que aí ele finaliza o cozimento ali. Tá bom? Então eu já volto. Vou tirar mais um pouquinho aqui dessa gordura e já volto aí com vocês. Olha, gente, tá vendo, ó? Agora já ficou mais limpinho. A água, ó, já não tem. Olha aqui o tanto de gordura que eu tirei, ó. Vocês estão vendo? Então, é importante a gente estar fazendo essa fervura sem tempero, sem nada. Porque como aqui só tá a água, eu não gastei nada de tempero aqui. Só tá a água e o mocotó, até agora, ó. Tá vendo? Então, quando ele levanta essa gordura que ele solta, isso aqui vira um sebo. Puro sebo. Então, é a importância de deixar ferver e tirar isso aqui que você não vai ingerir. Sabe quando você come um caldo de mocotó e aí depois você passa mal, você fica com o estômago ruim? Justamente porque não foi tirada essa gordura aqui, ó. Se você for colocar na panela de pressão, é a mesma situação. Você deixa ferver na panela de pressão, do jeito que eu tô fazendo aqui, você coloca a pressão, deixa ferver. Quando você abrir, você vai tirar essa gordura aqui. Aí, agora sim, nós vamos partir pro processo de tempero, que também não é difícil. Coisa muito simples. Vou até estampar aqui, ó. Vou colocar. Então, a gente vai colocar pouquinho óleo. Ó, o fogo tá bem alto. Ó, gente, eu voltei, a panela aqui tá bem quente. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei um pouquinho de óleo. Aqui tem, sabe aquela pimenta verde, comprida, que não é apimentada e nem é o pimentão. E mais, eu coloquei aqui 5 cebolas, tá? Coloquei 3 pimentas daquela comprida. 5 cebolas, ó lá. Vou pegar um pano aqui.
segurar, ó, ó, que bonito. Então, depois que você tirou toda essa gordura, mostra aqui, tá vendo? Isso aqui nós vamos jogar fora, não tem jeito. Então, tirando toda a gordura, agora nós estamos aqui no tempero. Que agora sim, nada mais vai sair dali. Olha que coisa linda. Ela fica boa. Aqui tem 3 tomates. Aqui. Segura aqui. Ó. Tá dando pra ver aí? É. Fumaça, né? Aqui é alho triturado. Vocês sabem que eu gosto de usar esse temperinho já mais fácil, né? Vou pôr 3, deixo. Aqui é aquele temperinho nosso de mix, de ervas que tem aqui, tá? Então, ó, aquele que tem no canal, que tá fazendo maior sucesso, tô bem feliz com ele. E aqui, dá pra ver aí? Colorau. Então, aqui eu já vou colocar um pouco mais, ó, ver que as colheres são maiores. Um pouco mais de colorau, ó, aqui. Vocês estão ouvindo um barulhinho aí no fundo aí, é o seu no telefone, viu, gente? Preocupe não. Pronto, olha que coisa linda, dá pra ver? Coisa mais bonita, ó. Não vou colocar sal ainda, tá? Já já eu coloco o sal. Deixa eu tirar esse temperinho aqui. Aí agora eu vou tampar a panela. E a gente tem uma concha bem grande aqui. E aí sim, ó. Vai passando pra cá. E aí essa panela aqui eu já vou tirar. Ó. Coisa bonita. Mostra lá dentro lá do tempero lá pra mim. Ó. Pronto, já vem pra cá. Eu vou parar um pouquinho aí, só pra passar ele pra cá, mas só vou passar, tá? E aí eu volto pra mostrar pra vocês aí como que vai ficar. Vou pedir a ajuda do esposo aqui, que as panelas são grandes e eu não vou conseguir pegar. Ó, tá bonito. Esse aqui já tá só o osso, lutando lá dentro, tá vendo? Lindo. Ó, gente, voltamos, ó. Olha que coisa bonita. Passei tudo pra essa panela, porque essa panela é mais alta e aí consegue fazer a fervura cozinhar melhor, tá vendo? Aqui já tem, ó, uma colherinha de sal. Já vou colocar, tá? Com certeza vai precisar de mais um pouquinho, mas já dá pra ir tomando o gosto aqui. Aqui eu ainda vou colocar mais água e vou deixar aí tacar o fogo ali. Se fosse na panela de pressão, mesmo processo, cozimento, tira a gordura, faz o temperinho à parte e coloca de novo na pressão, tá bom? É o mesmo processo. Aqui a única coisa que eu não vou fazer é pôr na pressão porque tá no fogão a lenha, então tô aproveitando o fogo que tem. Mas vocês já conseguem ver que o caldo vai ficar maravilhoso, né? O que eu vou colocar aqui quando tiver pronto, vou mostrar pra vocês. É cheiro verde. Cebolinha, eu tenho cebolinha lá cortada, já tá congelada. E aí, a hora que tiver pronto, eu coloco. Mas é isso aqui que eu queria mostrar. Ó, mais um pouquinho lá, porque tá muito bonito. Tá vendo ali, ó? Já tem alguns ossos aqui, ó, que já estão se soltando, tá? Já volto aí pra mostrar já quase pronto. Mais uma coisinha que eu queria mostrar pra vocês que eu faço aqui em casa. Além de tudo isso que tá aqui, tudo isso, né? Pode dizer também, né, gente? Que só tá o mocotó. Não sei de onde eu tirei o além, mas tudo bem. Vamos continuar. Então o caldo tá aqui, ó. Tempero, tudo temperado, tiramos a gordura ruim que tá aqui, subiu. Aí mostra aqui, mandioca, tá? Essa aqui tá congelada, ó.
eu solto uns pedaços de mandioca dentro do caldo. Por quê? Pode mostrar aqui? Ó, porque a mandioca vai cozinhar aqui e mandioca é uma coisa que toma gosto de tudo que você faz. Tudo, tudo, tudo. Então, a gente solta a mandioca, ela vai pegar o gosto do mocotó e também dá uma engrossadinha no caldo. Então, não vai ficar aquele caldo assim, ó, ralo, tá vendo? Isso aqui fica uma maravilha, gente. Olha, eu gosto muito. Eu que não como o mocotó em si, né? Mas eu como a mandioca que pega o gosto dele, porque não tem gordura, não tem tutano. Eu não gosto muito do tutano, né? Mas assim, ó. E deixo aqui cozinhando agora, tá? Mesma coisa se fosse na panela de pressão. No momento em que vocês temperou, soltariam os pedacinhos de mandioca. Só isso só que eu queria mostrar, tá? Daqui a pouco a gente volta. Olha, gente, voltei, ó. Ó, que coisa bonita que ficou. Aqui eu tô acabando de fazer um pratinho aqui pra mostrar pra vocês, ó. É isso, gente, ó, que eu queria mostrar pra vocês. Ó, tá vendo aqui que o osso se soltou? Ó, tá macio, ó. Viu? Super macio, aqui é a mandioca, ó. Muitos dos pedaços já se soltaram aqui dentro. E o caldo tá assim, ó, grossinho. Ó, coisa mais linda. Espero que vocês gostem, que vocês comentem, compartilhem, que vocês façam. Não precisa fazer isso tudo que eu fiz aqui, porque agora eu vou começar a colocar nas vasilhinhas e sair distribuindo o pessoal que tá de olho. Mas eu espero que vocês realmente se sintam inspirados, tá bom? Um forte abraço a todos e fiquem com Deus.